Vai, vamos lá, vai. A gente se conheceu numa escola de música. Exato, uma escola do Ricardo Brenk, chamava-se Espaço Musical, e eu era uma aluna. Eu E eu morava. era um aluno. Não, não somos parentes, não. Nós somos amigos. Nós somos amigos, colegas de trabalho há 32 anos. Palavra cantada há 26 e trabalhando juntos há 32 anos. Nossa, tá na hora da gente brigar. A ideia de compor músicas para crianças surgiu meio ao mesmo tempo entre nós, né, Sandra? Estava escutando umas músicas numas férias que eu passei, umas músicas assim muito chatinhas de criança. Daí a gente falou, puxa, a gente podia fazer uma coisa mais legal para criança, né? Aí eu estava vivendo um pouco em Nova York, né, porque eu tinha conhecido meu ex-marido lá, e eu vim com um CD das divas cantando canções de Ninar. E quando o Paulo falou isso, ai, acho que a gente podia fazer alguma coisa, eu mostrei o CD para ele. Falei, vamos fazer isso? E foi assim que começou a palavra cantada. Nós Nós não não somos somos casados casados. entre nós. Eu Assim sou como outras. casada com o Mário. E eu sou casado com a Isabela. Uma criança que depois do show, em vez de chamar meu nome, falava assim: Ô chupa do neném! Ô chupa do neném! Olha, a relação com os fãs é uma coisa muito divina para mim, assim, porque eu sou uma pessoa que quando eu ando na rua, as pessoas, muitas delas, e não estou falando isso por vaidade, eu falo isso por gratidão, as pessoas me encontram e falam assim: eu amo você, meu filho ama você. E andar na rua e receber declarações de amor é um presente da vida. Sou muito grata a isso. É, eu adoro também, porque as crianças são muito. Elas trazem uma intimidade, como se a gente já fosse amigos, né? Sem nos conhecermos. Mas os pais também são muito gratos, assim, porque a gente faz música para elas, se envolve. A gente é como uma parte de brinquedo, assim, né? Faz parte da coleção de brinquedos. Então é muito gostoso, assim, a gente tem intimidade com a família. Um, dois. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu não cacarejo, você cacareja na rua? Eu sei imitar galinha. Pedidos para dar parabéns para as crianças no aniversário, para fazer um filminho. Para dizer o nominho delas. Não dá para dar parabéns para todas as crianças, né? Então eu queria deixar o parabéns aqui para todos os Tiagos, para todos os Albertos, todas as Marias, todas as Alices, todas as Joanas, todas as Luísas, todas os Pedros, os Enzos, e o Marílias, Cauã, todos os Cauãs, Cauãs, Luãs, Gael, Gaéis. Que é plural, né? Gaéis, Beatrizes, Isabelas, Edsons, Luísas, Maurícios, Vitores, Filipes. Então, para para todos todos vocês, vocês, parabéns! Parabéns!